attention to landing. Please ensure that your bag goes around the seat in front of you, that you use the back at your table operate. And your seatbelt is fastened. Large electronic devices such as laptop computers must be stored at this time. In the event of evacuation, leave your baggage behind and follow the flow lighting to the nearest exit. Ao pedir a mensagem sobre o que o banheiro são as misturas, se as devam cumprir do ciclo que se agenda do ensino, que também pode fazer de única taxa, e que os aparelhos também cobrem os ordenados portátil, que o homem mais rode. Se for evacuar, não, se o banheiro está bom, e se bem, pela jornada, se esquece, se lá, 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 se lá,